você... Ei, ei, desculpa, desculpa, não foi por querer, não. Não, não foi... Ai, meu pai amado, eu preciso fugir daqui antes que alguém chame a polícia. Meu amigo, pai, você não sabe aonde que eu vim parar. Cara, aonde? Que lugar é esse? Eu tô em uma mina congelada, gigante. Congelada? Olha só, gente, tem um cara de Wobbly Life aqui congelado dentro do gelo. Você tá doido? A gente tá no verão, não tem gelo no verão. Cara, eu tô numas montanhas geladas aqui. Esse lugar parece muito doido. Tá, eu vou tentar chegar até você pra ver exatamente onde você tá. Você andou batendo a cabeça? Eu não. Eu não sei o que que eu viraria. Será se eu viraria o bebê veteiro também? Que conversa é essa? Tá maluco? Ah, nada. Quem que nada. Vira o bebê veteiro? Cara, tá... olha só que legal essa roupa que eu tenho. Ó, eu vou escolher olha pra essas mansões. Ô, Dudu, eu tô numas mansões aqui muito legais, cara. Eu queria muito ter uma mansão, pai. Só que a gente não tá conseguindo grana. Tá, Du, eu pego a rua Disaster Drive pra ir aí? Ah, eu acho que sim, eu vou sei. Pegar ela. Caraca, olha só pra isso, tem pinguins aqui. É, se você tá num lugar congelante, faz sentido ter pinguins. Tá, eu tô entrando na Declimbe agora, Dudu. Já chego aí. Parece que eu tô próximo a você. Ó, dá até pra jogar hockey aqui. Oxi, tá acabando toda a minha gasosa, eu não consigo chegar aí onde você tá, filho. Você tá longe, hein? Você pegou o trem pra ir longe desse jeito? Não, pai, eu vim de motoca. Você foi de moto até aí? É, tá eu maluco? Vim de moto. Não, você não tem nem habilitação de motoca, Dudu. Eu tô jogando hockey no gelo sozinho, tô esperando você chegar. Vem logo, Biano. Tem uma casa igual da vovó Beteiro aqui. Saudades da vovó, pena que ela não deixa a gente voltar pra casa. É, ei, pera aí. Pra ficar jogando videogame, era mó legal. Nossa, era mó maneiro, a gente não fazia nada, né? Agora a gente tá aqui, ó, sofrendo pra ganhar um dinheirinho pra comer... Ah, tá. Eu pensei que era uma loja de hambúrguer, mas não. É uma loja pra reparar carros. Oh, acertei certinho, viu? Tome! Acertei mais um, ô louco! Ah, calma. E... vai! Nossa, como tá difícil de chegar até lá. Vixe, tá na reserva já, gasosa. Tá piscando aqui, Du. E aí, cara? Eu tô longe ainda. Oi! Pera aí, pra onde que eu tenho que ir? Tá, chega de jogar hockey. Cara, eu não acredito que tem uma lojinha dos pinguins aqui. Ih, será que eu me perdi? Eu acho que talvez. Você acha que talvez? Meu carro já tá todo quebrado. Ah, Dudu, cadê você? Gente, eu vou pular em um desses buracos aqui pra ver o que acontece. Isso, pula, porque pelo que me parece, você tá lá em cima. Então, se você pular, você chega até mim. Será? Ah, cara, eu queria tanto carrinho. Ter vindo com o negócio, se eu soubesse. Iria ser muito mais rápido do que ficar andando. Oh, my God! God, que pera aí. Ah, eu bati minha cabeça. Pô, posso fazer assim. Ai, ai, o que tá acontecendo, pai? O quê? Cara, isso é muito legal. Oi, onde é que eu tô? Cadê o tio? Ah, não. Tio? Não. Onde não, é que eu tô? Ah, o tio tá lá. Oh, my God. Cara, isso é muito divertido. Divertido? Eu amo essa palavra, tio. Oh, my God. Olha o que eu acabei de assar. Eu acho que o tio vai se apaixonar quando ele vê isso. Ele vai falar que assim. Que é isso? É um buraco gigante. Bebê, por que você não apareceu antes, bebê? Eu tava doido pra ali. Ver você. Eu queria muito Dudu? Ter pego aquele presente. Cadê o Dudu? Olha só, Dudu. Olha pra eu. Bebê inteiro, eu tô muito desesperado agora. Eu não posso te ajudar, filho. Cadê ele? Você tá dentro da montanha, tio? Aí, eu vou conseguir sair dessa montanha. Tio, fala com eu, tio. Aí, eu consegui. Tá... Então você tá não tô onde? Mais dentro da montanha. Não, eu tô dentro embaixo? Da montanha. Eu tô lá em cima. Você não, você falou que não tá mais. Saiu. Tio, eu tô chegando. Ah, não, tio. Não. Olha que pra é cima. Isso? Você tá de helicóptero? Não, olha calma, pra calma. Eu, tio. Ai, tio. Tio, ai, eu tô voando. Ele vai bater tio. A cabeça. Bate a cabeça logo, bate. Aí, bateu. Tio! Ah, não, pera aí, o que tá acontecendo? Pera, o que tá acontecendo? Ah, tá, que susto que eu levei! Tá, ô, pai, que susto do sério, quê? Olha só, a gente precisa, urgente! Ai! Ah, não, ai, cara. Dudu, por que você me atropelou, cara? Ai, tá doendo... Tio? Tio, a gente se divertiu muito, né? Ai, tio, não me machuca, tio! Ai, ai, ai... Hã? Pai, por que eu tô do lado dessa árvore? É uma longa história. Não
Você não vai me dizer que eu vim fazer xixi na árvore? É muito feio fazer isso. Você não foi. O bebê beteiro foi. Ufa. Ah, tá. E ele soltou uns 3 cocô aí. É melhor você sair daí. Que nojo. Espera. Ele limpou o bumbum? Acho que não. Ai, que nojo. O que a gente tá fazendo aqui, Du? Ó, a gente veio aqui pra trabalhar. A gente não, vai achar um tesouro. Tá maluco? Ô, pai, a gente precisa trabalhar. A gente não tá trabalhando nunca aqui. Ó, vou pegar um trabalho nível hard. A gente tá se divertindo tanto. Não? Hard? É, um hard trabalho é muito nível difícil. Hard. Eu gastei R$75 no meu querido dinheirinho. Ah, filho, eu vou pegar um troço aqui também. Pra poder fazer isso. Ah, mas daí você vai pegar o trabalho também. Daí vai dividir o dinheiro entre eu e você. Tá, eu não quero dividir nada com você também. Ele falou que o job falhou, Dudu. Ah, você falhou o job? Eu sei lá que job que é esse que ele falou que eu falhei. Eu peguei o trabalho aqui também. É mentira, eu quero trabalhar com você. Pera aí, Dudu. Nós temos que ser... Tá, eu acho que a gente nem pode ir pro mesmo lado. E pera, eu tenho uma bomba no meu carro, então eu vou ficar com esse. O meu carro é muito melhor do que o teu. Confia. Já sei, vamos fazer uma apostinha. Quem conseguir primeiro ganha. Ah, tá bom então. Combinado? Não, quem ganhar mais dinheiro ganha. Espera, o meu tá tão perto assim? É aqui dentro? Como que eu sei? Eu nunca fiz esse trabalho direito. Como que eu sei quando eu... Quando? Começar a apitar. Você tem que chegar perto da onde tá. Mesmo sem estar na minha mão? É, tem que estar na tua mão. Tá, eu já tô dentro do local, Du. Agora você vai ter que ficar procurando. Ah, pera. Eu já tô dentro do círculo. Ai, não, eu peguei a bomba também. Não, bomba. Ô, pai, você pode parar de gritar um pouco? Eu tô tentando ouvir um negócio aqui. Mas é que eu tinha uma bomba. Aqui. Boa, achei. Vamos ver o que eu vou conseguir, gente. Ah, só isso. Tomara que isso daqui renda R$75, pelo menos. Ô, Rami, eu preciso do seu carro emprestado. Ah, cara, ele não quis dar o carro emprestado dele. O X marca o local, Dudu. Eu tô exatamente no X. Mas isso aqui não apita, tá estragado. Ah, não, o troço caiu da minha mão. Que horas, velho? Ah, não, eu tô andando sem o troço na mão. Ai, já sei, eu vou ir chutando a moeda. Ah, não. Eu não consigo trabalhar, eu não consigo fazer nada direito. A vovó tá certa, eu sou um Zé Ninguém mesmo. Não fala isso, pai. O meu carro explodiu. Ai, eu explodi meu carro ainda por cima. Um dia ainda a gente vai estar morando numa super mansão muito top, confia. Eu duvido, porque eu sou um inútil, eu não faço nada direito. Eu não sei nem dobrar um lençol com elástico. Alguém sabe? Ah, eu não sei, mas eu não sei. Eu não sei nem pilotar um avião, um foguete. Tem tanta coisa que eu não sei fazer. Eu sou uma tragédia. Oh, me dá mais um troço daquele, por favor. Cadê aquele troço? Opa, ele vai dizer que eu falei. Ó, dei as moedinhas que você pegava, você empresta pro Dudu, tá bom? Que daí o Dudu guarda as moedinhas. O Dudu guarda, tá bom. Eu tive que comprar... Pera aí. Quem foi? Eu tive que comprar... O 75 é o preço que eu pago. É. Eu pensei que eu ia ganhar dinheiro, não gastar dinheiro. E você comprou de novo? É, eu tive que comprar, porque sumiu o meu. Ele sumiu! Você tem que comprar um novo detector, não um novo trabalho. Tá vendo? Eu não faço nada direito. Pera aí, o meu trabalho agora vai ser onde? Ó, vamos ver. 70... Opa, rendeu! O meu trabalho mudou de lado agora. Rendeu! Agora sim valeu a pena, viu? É, pelo menos alguém faz alguma coisa útil aqui. Pega lá! Ah, para com isso, rapaz! Oi, Du, tudo bem? Eu tô trabalhando. Oi, pai. Ó, enquanto você trabalha procurando esse daí, eu vou ir trabalhar numa mina que... Ai! A bomba vai explodir! Tá, não vai não. Eu vou trabalhar numa mina que ela parece dar bastante dinheiro, tá bom? Daí a gente trabalha separadamente e quando a gente terminar, a gente junta o dinheiro. Assim a gente vai conseguir muito dinheiro e vamos conseguir comprar a super mansão. Eu não consigo nem sair daqui. Tá, beleza. Eu vou parar de fazer drama e vou trabalhar. Porque quando a gente tem problema na vida, a gente tem que resolver e não fazer drama, né, Dudu? Tô certo, né? É, você tá certo. Tá, então se eu tô certo, então fui eu aqui, que ó. Falei. Ó, eu tô aqui em um trabalho da mina. E agora, pai, eu vou explorar essa mina. Eu tenho 4 minutos pra trabalhar e eu posso conseguir vários minérios nesse tempo. Calma aí, deixa eu virar este lado dessa minha picareta. Aí, ó, vamos minerar agora essa parede. Foi, consegui minérios. Vamos ver quais minérios que eu consegui. Ah, consegui um minério de ferro. Eu vou continuar fazendo isso até conseguir
muito dinheiro. Eu tô com um problema, nunca apita isso daqui. Nunca apita? Como assim? Tô achando que tá estragado. Eu vou lá reclamar e pegar meu dinheiro de novo. Ó, acabei de conseguir 10 reais. Ele me enganou. Ele não... O que aconteceu? Ó. Ó, oh, tá apitando. Boa. É disso que eu falei, pai. Eu sempre soube. Pera aí, tá parando de apitar agora. Opa, achei 2 minérios de ouro. Perfeito. Opa, já consegui mais ou menos uns 75 reais. E você? Nada ainda. Eu não consigo achar o troço. O troço tá aparecendo no meu coração. Quando eu vejo tua mãe, ele fica bem assim, ó. Como? Desesperado. De medo. Não, tô brincando. É por amor mesmo. Porque eu amo tua mãe, cara. Então tá, né, gente? Ah, pera. Eu consegui, Edu. Você conseguiu? Boa. Consegui, eu vou ganhar alguma coisa. O que, que eu ganhei? Ô, Magó. O que tá Magó, eu ganhei 2 moedas e 1 taça. Boa! Eu acho que eu tô rico, Du. Cara, eu não tô indo pro lugar e certo. E agora? Eu preciso roubar um carro pra transportar isso. Eu preciso, primeiro de tudo, marcar onde que tá aqui. Aí, achei. Ah, mas pra passar por aqui, eu vou precisar pegar uma dinamite. Tinha uma dinamite aqui atrás. Então, ai, não. Não explode agora, não. Ah, não vai explodir meu minério pra Nárnia. Consegui um carro. GG, Dudu, eu vou ganhar dinheiro, Dudu. Boa, pai. Eu sabia que eu podia te dar orgulho, meu filho. Ah, cara, eu só tenho 5 segundos pra entregar esse minério. Vai acabar meu tempo e eu não vou conseguir entregar. Ai! Você foi a única pessoa que confiou em mim, filhão. Eu tô muito feliz por isso. Eu tô fazendo tudo certinho. Eu não vou perder nada do que eu conquistei. Pelo menos eu vou tentar não perder. Vai lá pra dentro, troço, e não quebra. Tá, mas calma aí, que agora eu tô bem mais experiente. Eu sei como trabalhar nesse lugar. Oham, eu consegui pegar coisas. Você vai ficar orgulhoso de mim, Homie. Eu tô indo levar pra você. Pera aí. Homie! Olha quem chegou! O maior trabalhador, encontrador de coisas. Nossa, da cidade. Nossa, encontrei minério de diamante muito grande. Esse daqui vai render bastante dinheiro. E agora? Pra que eu dou isso? É pra você ou é pra você? Você, Homie? Ô, 50, véi! Deixa eu ver aqui agora. E essas moedas? Tô ficando rico, Dudu. Boa, pai. Eu gastei 75, mas já ganhei 50. Vamos ver agora isso aqui. Sei lá quanto deu, véi. Não consegui ver direito. E essa moedinha aqui, eu vou guardar pro meu filhão que acreditou em mim, tá? Obrigado, eu vou deixar, pai, do lado da porta pra você pegar, tá, filho? Uma moedinha de bronze pra você, filho, por ter acreditado no papai. E se dê por satisfeito, compra doce, me traz o troco, entendeu? E agora, o que que tá valendo a pena no mercado de trabalho? Esse trampo que eu tô fazendo tem aqui? Tem urânio ali! Ou trabalhar aí com você? Tá dando bom aí? Acho que tá dando bom. Tá, e você nem convida, né? Legal você, arruma um emprego legal, nem convida os amigos, né? É que esse emprego é muito perigoso pra você. Ai, que bonitinho, preocupado. Nossa, com o papai. Nossa, eu achei um minério de diamante. Diamante gigantesco. Meu amigo, olha só o tamanho disso. Pera aí que eu tô indo te ajudar. Ai, papai sempre ajuda. Caraca, meu, olha só esses minérios de urânio. Que sorte, eu preciso muito entregar eles o mais rápido possível. Porque daqui a pouco o tempo vai acabar. Então corre, eu consigo te ajudar? Não, agora não, pai. Eu tô chegando, se precisar de ajuda eu tô aqui. Nossa, ele dá bastante coisa. Oi, Rob, o meu filho tá aí dentro. Eu quero trabalhar com ele. Ai, obrigado, senhor. Du, eu tô chegando. Cadê você? Eu tô trabalhando aqui dentro, pai. Tô pegando uns ouro aqui, uns minérios. Ah, eu achei uma picareta aqui. O que que eu faço com isso? Eu bato em você? Pai, vem cá. Ó, seguinte, você vai ter que quebrar todos os minérios que você achar na frente pra gente conseguir dinheiro, beleza? O quê? TNT? Eu preciso explodir isso. É, mas eu acho que com a picareta é mais rápido. Vale mais a pena. É, mas isso é legal. Olha só o que eu sei fazer, Dudu. Pai, você vai explodir as coisas. Olha o que eu sei fazer, Dudu. Ô, pai, me ajuda aqui, ó. Pega esse minério que eu deixei aqui no chão e leva até um negócio de destruir minério. Você vai deixar uma responsabilidade pra mim, tem certeza? Sim, vai lá. Opa, e tem diamante aqui, ó. Aproveita, pega esse diamante. Nossa, esse diamante é gigante. Olha o tamanho desse minério. Opa, sai daí, você vai ser pego. Eu vou Não. É o quê? Ah, eu te avisei. Eu tô ajudando? Ó, pega os minérios que eu vou deixando pra trás, beleza? Que a gente eu só tenho tem uma mais lanterna. Um minuto. Eu tô tentando ir até você. Eu tenho uma lanterna, olha só. Ô, louco. Tá, calma, eu acho que é pra cá. Cadê os minérios? Onde que eu atrás pego? De você. Tá no teu bolso? Atrás de você. Ai, que pesado. Por que que o trabalho pesado tem que ficar pra mim? Eu também tô levando. Ai, eu caí. Pra onde que a gente tá indo? Entregar esses minérios na máquina. É por aqui mesmo? Não, é pro outro lado. Vai rápido. É por aqui, rápido.
rápido. Tá acabando nosso tempo, a gente tem que ir logo. Temos mesmo, a gente tem que correr. Desde quando você tá tão forte assim? Que orgulho do meu filho. Vai, eu vou deixar aqui essa pedra. Ai, cara, esse minério aqui tá muito pesado. Vai, vamos, ele tá voando. Tata, pega, rápido. O tempo tá passando, a gente tem que ser rápido. Tá ótimo, conseguimos 6. Eu ganhei 5? É, você ganhou 5, é isso aí. Ah, não, é 50. Não, é 50, dá aqui meu dinheiro. tchau, Ei, espera aí. Não, tchau não, eu vou junto com você. É 50 pra cada um, gente, tem que dividir. Por que esses caras estão tudo com o carro explodido? O que aconteceu com o carro deles? Ixi, eu nem quero saber, viu? Tá, Du, eu tenho um plano. O que você acha de você guardar o dinheiro pra comprar a casa? É uma ótima ideia. Eu vou confiar em você, hein? Pode Talvez confiar. Você seja um pouco mais esperto do que Calma eu pra essas coisas. Foi, entra aí. Deu certo assim pelo carro? Deu, Agora a gente pode ir pra um outro emprego bem legal. Eu acho que eu já falei dele pra você. Fica aqui perto. Qual emprego? Ai! Nossa, quase que eu bato. Um emprego de entregar. Aquele lá de entregar as coisas? Isso! Ah, beleza. Tá, vamos lá então. Eu acho que aquele lá vai dar bastante resultado pra gente. Olha, eu acho que esse daqui de mineral é uma das nossas melhores opções. Só que vamos ver esse emprego aí que você me falou, que ele parece ser bom também. 6:30 depois. Ai, nós já chegamos. Já chegamos. O que aconteceu com o carro? Por que a gente tá com outro carro? Nada, não aconteceu nada no caminho. Não acredito, você quebrou outro carro e quase quebrou esse também pra vir daqui ali. Claro que não, olha pra as sobrancelhas. Você acha que uma pessoa cabelinho. Que tem aí, sobrancelhas beleza. Tão elegantes não, como a minha iria sobrancelha fazer é linda. Assim? Ô, do cabelinho, meu amigo precisa de um pouco de cabelo. Você arruma pra ele, faz favor? Aí, ó, nós dois estamos fazendo trabalho, pai. A gente precisa acertar esses jornais nas casas. O lado esquerdo é teu, o direito é meu, beleza? Tá, pode ser, justo. Ah, mas nós somos... Ei, você tá jogando o lado direito, cara. Oxi, respeita meu trampo. Eu vou jogar lá longeão, olha só. Vixe Maria. Errei. Cara, eu tô esperando que a gente passe por ali ainda. Papai, mira nos teus, não nos meus. É porque tava do meu lado antes, daí mudou. Acertei lá longeão. Cara, eu gostei desse trabalho. Esse trabalho é legal, né? Ô, do sorvete, toma um pra você. Eu joguei um pro cara do sorvete, Du. Até que ser entregador de anais não é tão ruim assim. Não, não é nada ruim, isso tá divertido. A gente simplesmente fica aqui atirando jornal neles. Opa, agora vai ser a fase boss agora. Olha só quanta. Toma. Cara, eu não consigo acertar naquele lá atrás. Acerta. Ô, Du, você tá jogando do meu lado, é cara. É que você não faz... Ô, tô fazendo, olha aí, ó. É esse jornal que tá torto. Ai, meu pai amado. Oxe, tá tudo torto esse jornal aqui. Não tem um que vai certo. Ah, um foi certo ali. Fui eu que acertei. Foi você que é isso. Você tá maluco? Fui eu, cara. Ah, nós falhamos. Ó, oh, conseguimos 80 e... Oh, mas deu mó grana, cara. Mesmo falhando. Tá, deixa na minha conta, né? E eles ainda dão um lanchinho pra gente. Cadê o lanchinho, vizinho? Deixa que eu pego. Eu deixo na tua conta, mas eu pego. Tá bom, vai, Fica tranquilo. Confia em mim. Eu vou dar o dinheiro pra você. Ó, deixa no carrinho aqui, ó. Eu sou um pai legal. Vamos pôr dentro do carrinho. Aí, pode ir. Ui! Não, você deu tudo Ai, carrinho, não. Tá o dinheiro caindo. Deu tudo carrinho. O dinheiro não vai dentro do carrinho. Eu consigo, ele não consegue. Cadê o dinheiro? Cara, eu acho melhor... É daqui até ali. Vai, me dá o dinheiro agora. Ó, eu vou pôr ali não, pra não, você. Não. Eu tô com quase 1.500 de dinheiro já. Quanto? 1.500. Tu tá rico, filho. Já dá pra comprar uma casa. É, já dá pra comprar a casa, só que não dá pra comprar a casa que a gente quer, não é? Tá, nós beleza. Queremos então a super mansão. Então vamos trabalhar bastante pra conseguir alcançar os nossos sonhos e objetivos. Ó, eu tô ficando profissional. Por que você tá jogando do meu lado? Ó, eu sei atirar lá longeão. Ó. Ai, calma aí, aquele tá muito difícil. Tô virando profissional de entregar jornal. Toma, carro. Profissional de entregar jornal. Tá, agora que ele foi. Profissional de entregar... Ó, por cima da árvore. Nossa, acertemos demais. Agora é o nível boss, pai. A gente vai ter que acertar vários. É com você. O lado esquerdo é teu. E se eu conseguir acertar esse, eu tô no lucro. Foi... tô mandando bem aqui, cara. Olha isso. Boa, pai. Eu sabia tá dando que eu certo. Podia ser bom nisso. A gente vai vencer dessa vez. O patrão vai ficar tão feliz. Ele vai dar até biscoito pra nós Falta agora, só Du. Um.
Ah, não. Ele não vai dar biscoito pra nós? É... Espera, carro. A gente precisa achar o último que falta. Nossa, mas esse daqui rende muito dinheiro, meu amigo. 48 de dinheiro. Vamos lá levar. Ei, só que você pode largar o dinheiro, sabe? Eu vou te ajudar a levar. Pera aí. Você pode largar o dinheiro, sabe? Ô, fala, mano. Deixa eu ficar só com um pouquinho. Como que eu vou comprar um doce depois? Você acabou de entregar na casa da vovó Beteiro. Eu soltei um pum no jornal antes de jogar na casa dela. Ei! Erro, vovó! Vai ler jornal de pum! Foi, 25! Tá, nós conseguimos! Caraca, conseguimos! Ah, o patrão vai ficar tão feliz com a gente agora! Boa! Ô, louco, cenzão, hein? Aí, chefe! Beleza, deixa eu pegar minha grana. Ei, para de tentar pegar a grana! Põe aqui no carrinho, eu levo, ó. Você põe no carrinho e eu... Você já levou tudo? Tudo. É, eu já levei tudo. Ah, cara, esse trabalho já tá bem cansativo e já acabou o dia. Vamos pegar essa motoca e vamos passear? A gente tem que se divertir. Não, pega a motoca. Mas, pai, ainda falta muito dinheiro pra gente conseguir. Tá, mas não dá pra gente viver só de trabalho, senão... Ai, aguinha, aguinha! Ui! Ah, não. Ai, eu bati a cabeça, Du! Ah, não! Ai, tio! Quanto tempo! Me leva no parque? Me leva pra brincar? Me leva, tio! Ai, tio, bati a cabeça minha, tio! Oi, Du? Du, então! Pai, eu tava te falando, a gente precisa... Ai, Du, você bateu! Meu Deus! Ai, minha cabeça! Ai! Tio, a gente pode brincar! Eu vou brincar de pular o carro! Olé, carro! Você nunca vai me acertar porque eu sou muito rápido! Olha só o que eu sei fazer! Ó! Olé! O que você acha de entrar no carro comigo? Entrei, tô dentro do carro com você, tio! E agora? O que, que a gente pode fazer? Nossa, eu bati sem querer! Bateu, tio! Toma cuidado! Bati. Ai, tio, eu vou pular do carro! Nossa, eu bati sem querer porque, também! Assim, esse carro tá muito perigoso, vai que machuca o bebê, né? Olé! Entra aqui dentro, por favor, tio. Nenê. Vai não, dar não tudo quero certo. Entrar, tio. Não quero. Esse carro vai pegar fogo. Eu não sou bobo. Eu sou bebê, mas não sou bobo. Olha pra eu, ó. Ó, sou inteligente. Olé! Ô, Rami. Ai, eu amo a cor verde. Ai. Ui, tio, quase você machucou minha cabeça, tio. Eu vou ficar aqui dentro. Entra daí, aqui o dentro, tio, por favor. O tio, não me machuca se eu ficar aqui dentro. Um carro, tio. Um carro. Eu peguei o carro dele. Não. Entra aqui, tio. Vamos passear? Entra, tio. Teu carro tá quase indo embora. Ah, vai acabar tá explodindo e você vai se machucar. Ah, gente, eu quero sair daqui. Dá licença. Tira esse carro daí, seu meia roda. Tio, eu vou te levar pra um lugar muito legal. Deixa ó, tá que eu dirijo, bebê. Tá vendo que tá... Mas eu sei dirigir, tio. Eu sou muito bom nisso. Você tá vendo que tá chovendo, tio? Aí quando chove, a gente vai pra um lugar muito legal, que a gente brinca e é tudo coberto e é bem divertido. Você vai ver, tio, fica logo ali na frente. Meu é 3 horas e 34 minutos de carro. Ai, tá muito escorregadio. Daqui ali é pertinho. É só você ficar cantando assim, ó. Um elefante incomoda muita gente. Dois elefantes incomoda muito mais. Cadê o mundo cruel? Canta, tio! Tio, canta comigo, tio! Ah, cara, não! Entra, tio, você precisa entrar, ela é legal. Ai, eu bati a cabeça. Eu prometo, tio. Oi, tio! Tudo bem com você? Você Oi, é tio do tio! Eu sou tio do tio! A gente vai poder brincar o dia inteiro. Daí a gente brinca, eu quero brincar com você. Você quer entrar nesse? Eu quero brincar com você, tio. Tá, eu vou entrar então. Eu quero brincar daqui, de todo. Ai, de então Deus. Eu também vou junto com o tio, porque eu amo o tio. Daí eu quero isso, ficar junto vamos com embora. O tio toda a gente hora. Vai entrar aqui, tudo ó. Tempo. Ai, tá, eu caí. Calma aí, já vou aí. Tudo só um a hora, tudo Pula, tempo, tudo sobe, minuto, tudo segundo. Agora a gente vai lá dentro. Isso daí junto. Você fica junto comigo, né? Ah!
acorda! Eu acorda. Bati a cabeça. Pera, que lugar é esse? O que que tá acontecendo? O que que a gente tá fazendo aqui? Como que a gente foi parar aqui? Que lugar é da esse? Da última vez eu me lembro... Ah, eu não me lembro de muita coisa, mas que lugar é esse? Ué... Ah, não. Pai, eu acho que eu sei o que aconteceu. O quê? Eu acho que eu e você viramos bebê meteiro. Ah, e não. Eu e você viemos parar aqui. Meu amigo, não, o que que aconteceu? Como que a gente volta pro mundo normal? A gente precisa farmar mais dinheiro. Tá, peraí, mas isso daqui é um mundo de fliperamas. Isso aqui é muito legal. Isso parece muito divertido. Vamos brincar.